é Márcio Fernandes Correia, 32 anos, já corro, já tem 10 anos que eu corro, né? Hoje fui o primeiro colocado aqui na prova aqui, uma prova muito boa, gostei do percurso. E buscando os nossos apoiadores, patrocínio, que hoje em dia a gente sabe que é difícil, mas eu não desisto, vou buscando, né, a cada degrau, vou tentando subir. A Deus de realizar este sonho, né? Eu pensei um dia ser corredor, mas nunca achei que eu ia chegar a ganhar a prova, ser campeão de provas, né? Então sim, eu só agradeço a Deus, tudo que Deus tem feito na minha vida. Obrigado. Sou Cláudia Simões Ferreira, 49 anos, estou aqui representando a mulherada. Eu amei a prova, uma prova muito legal, muito bem organizada. Ano que vem estou aí de novo. Todas as vezes que eu venho, eu coloco uma meta e aí eu quero atingir. E eu consegui isso, eu sou muito feliz. Agora até que eu falei. Pessoal, eu sou Glícia Brasil, tenho 48 anos, corro há 25 anos. Comecei a correr para me divertir. Então vem correr, vem pra cá ser feliz com a gente, tá? Beijo, galera, tamo junto. Sou Marina, tenho 27 anos, tô correndo há 3 anos. Corro pra ser feliz. E eu fiz esses meus 10 quilômetros hoje, me superei, consegui pegar terceiro lugar no geral. Eu acho que quando é questão de saúde, todo mundo deve praticar um esporte para ser feliz. 73 anos de idade.